Esse aqui tá gravando. Tá, pode pôr tudo pra gravar agora, que agora não vai pegar, né?
Turminha, eu cumpri com o que eu prometi, hein? Foi até rápido demais, né? O Rocão, uma maravilha, maravilha, coisa linda de Deus. Inacreditável. Não consigo nem falar, Turminha. Deixa eu tomar uma água lá que eu já venho já, pera aí. Ô, Turminha, desculpa. Desculpa um probleminha técnico aí. Mas tá aí o Rocão. Você viu que ele já deu uns passinhos já, né? Que nem nenê, né? Tá ensaiando. O freio ficou bom. Embreagem, direção. Não tem nem o que falar. Promessa, né? Promessa é dívida. Missão dada, missão cumprida. É muita alegria, viu, turminha? Quero agradecer a todo mundo. Vocês sabem que eu nunca pedi nada pra ninguém no meu canal, vocês sabem disso. Eu só, no fim sempre de cada vídeo, vocês veem, eu falo: quem gostou dá um like, quem não gostou não precisa. Respeito muito também quem dá o dislike. Cada um tem a sua opinião, cada um tem a sua forma de se expressar, de gostar, de não gostar. Seja o que for, não importa o motivo. Eu respeito muito. Eu nunca pedi nada pra ninguém. Hoje eu vou tentar de novo, Turminha. Então tá aí, ó. Vou andar com ele ainda, hein? Vocês vão ver eu andando com ele. Vai filmar. Leandrinho vai comigo. Andar, frear, trocar marcha. Tudo. Tudo que vocês têm direito. Mas que nem eu tava falando. Eu não sou de pedir nada pra ninguém. Eu nunca ganhei nada de ninguém. Tudo que eu tenho é meu esforço, meu trabalho. Mas hoje eu vou pedir. Hoje eu vou pedir. E hoje tá aí, ó. Não dá pra falar que é mentira agora, né? Hoje eu vou pedir. Quem puder compartilhar esse vídeo, se inscrever no canal, dar uma força no like, é compartilhar, pedir para as pessoas se inscreverem no canal. Eu sei que tem muita gente que assiste o vídeo, mas não se inscreve, não, às vezes nem sabe como que se inscreve no canal. Mas hoje eu vou pedir, quem puder se inscrever, compartilhar os vídeos, manda para os amigos, compartilha no WhatsApp, para dar uma força. Que agora, graças a Deus, eu estou vivendo isso aqui, estou vivendo o YouTube, né? Dos meus patrocinadores. V8 Brasil, loja do mecânico, devo muito a eles, né? Então, agora, hoje eu vou pedir, nesse vídeo aqui eu vou pedir, vocês dão uma força, se inscrever, ativar aquele sininho, vocês receberem as notificações, compartilhar, avisa os amigos, né? Hoje eu acredito que eu estou fazendo um bom trabalho, pelo andamento, pelo crescimento do canal. Não estou pedindo em vão isso que eu estou pedindo, não estou pedindo em vão, que eu sei que hoje eu mereço. Só para finalizar, turma. Só para finalizar. Vocês veem que eu, desde o início, eu nunca fui mal educado com ninguém. Eu respeito muito meus inscritos. Até inscrito que me ofendeu, que me xingou. Eu nunca fui mal educado com ninguém. Eu respeito. Eu respeito a opinião das pessoas. Eu acho que se a pessoa está xingando, está falando alguma coisa, até a razão dela, eu respeito. Que nem eu falei, eu respeito o dislike. Eu tenho a minha vida, eu sei quem eu sou. Eu não preciso me preocupar com a opinião de ninguém. Só se eu estou fazendo alguma coisa errada. Se eu estou fazendo alguma coisa errada, aí eu vou me redimir. Eu acredito que eu não estou fazendo nada de errado.
Mas mesmo assim respeito muito a opinião de cada um. E é isso aí, turma. Eu vou finalizar por aqui. Outra coisa, para mim, tudo isso, todas essas pessoas, todo mundo que prestigia, que critica, que dá só, deixa sua mensagem, o seu like, seu dislike, tudo, isso aí é uma vida nova para mim. Isso aí é uma coisa que está acontecendo na minha vida, que eu nunca ia esperar na minha vida tudo isso que está acontecendo. Por isso que eu estou dizendo que 2019, fazer um negócio mais bem feito, mais bonito, a gente está aperfeiçoando, a gente está tentando, a gente está treinando, né? Eu, Leandrinho, a Rê, a Sofia, todo mundo, a gente está tentando, a gente está tentando melhorar cada dia, tá bom? Então é só isso daí, eu vou parar por aqui que eu não aguento mais da alegria. E é que nem eu sempre falo no finzinho, quem gostou dá um like aí, se inscreve no canal e beleza pura. E fica todo mundo com Deus aí.